450 pessoas online, muito feliz por esse alcance. A nossa transmissão tá chegando aí 3 horas e meia de live. É uma live bem cansativa para alguns. Realmente. Mas, poxa, cara, a gente não perdeu o nosso pico. As pessoas ficaram com nós do começo ao fim. Isso é muito importante. Essas pessoas são fiéis à nossa batalha, são fiéis aos MCs aqui. Porque é o seguinte, imagina que todos os MCs que batalharam aqui hoje, eles não têm... relevância na internet, tá ligado? Eles não têm hype nenhum. Então, essas 450 pessoas, mano, elas estão realmente aqui pela rima, elas estão realmente aqui pela causa, por fortalecer, tá ligado? E isso, mano, é mais importante do que qualquer coisa, tá ligado? Fala aí, Alvinha. Parça, você é louco, mano. Tipo, as pessoas estão realmente, que nem você falou, realmente pela rima mesmo. Porque que nem o comentário que jogaram semana passada aí, velho. Batalha de segunda-feira, 8 mil pessoas. Batalha de quinta-feira, 500 pessoas. Aí a gente vê que realmente gosta de rima, que gosta de MC. É isso. É verdade, mano. É verdade. Caraca. E você já imaginou, Alvinha, uma BDA digital com 5 mil pessoas assistindo simultaneamente, assim? Pô, pai, vai acontecer, tá ligado? Que bagulho que acontece, mano. A internet demora um pouco pra chegar os bagulhos nas pessoas, velho. Muitas pessoas ainda não sabem como se inscreve, que horas acontece, mano, tá ligado? Tipo, eu creio que não chegou em várias pessoas ainda, mas quando a gente voltar 100% pra rua, voltar com o YouTube lá em cima, geral sabendo, divulgando certinho, sabe, mano? Vai lotar aqui quinta-feira, tem... Vai, mano, vai mesmo, mano. Então vamos lá, família! Bora que bora! Você quer o quê? Vamos pelas mulheres primeiro. Para o ímpar, Real Mother. Eu quero o par. Beleza. No 3, hein? 3, 2, 1... 7. 3. 10 é par. E aí? Eu começo. Olha lá, meu amigo. Acabou de sair de uma batalha. Não deu nem tempo de decorar aí pro Fortes. Já pediu pra começar. Então, não tem alerta de decorada, isso se chama atitude, e é isso que eu gosto de ver, mano. Vai pra cima! Aí, Fortes, segura o rojão, hein, parceiro! É o Rio Grande do Sul na casa contra São Paulo, e o bicho vai pegar! Lembrando, nossa, galera! Na casa, rapaziada. Lembrando, galera, vocês dois estão garantidos mais uma vez aqui na BDA Digital, tá ligado? Obrigado, vocês estão garantidos mais uma vez aqui na BDA Digital, que a gente vai fazer depois da quarta semana, tá ligado? Então, fechou. O campeão de hoje vai batalhar a segunda, e o campeão e o segundo colocado na quarta semana de BDA Digital vai participar aqui. Fechou? Bravo. Fechou, é nóis. Então, vamos lá, sorta o beat, DJ! E o DRD chegou com mais 5, hein, DRD? Obrigado, guerreiro. Tamo junto. E vamos... Chega nas doações aí quem puder, hein? Fortalece! Momento de clima! Oh. Geral com a mão pra cima! Cê sabe, mano, que Fortes vem de Fortaleza. Eu duvido a tua alma dessa batalha sair ilesa. Tua mente deve estar muito presa na certeza que cê perde, entende da bad. Ei, mas sabe, mano, que agora eu vou chegando na improvisação. O carinha já tinha até falado de Fortaleza. Será que cê vai ganhar? Acho que não. Ou, sério, mano, cê é muito frequente, prepotente. Por isso digo, cê não é linha de frente. O seu jugo, mano, não me faz fazer. Tem um apontando pra mim e três pra você. Então toma cuidado com o que você fala, porque na verdade tua língua que te faz cair na vala. Ei, mas sabe, eu sou forte, se aqui eu vim pra cometer chacina. Foda-se meu vulgo, eu achei que o requisito aqui não era vulgo e nome, sim a minha rima. Pois, sabe, agora que você não rima nada, não tá com nada. Se liga, mano, no improvisado. Quesito é rima, então cê tá desclassificado, tá atrasado, apavorado. Prepotente é você, bicho, tá atrasado. Ei, tá ligado? Só que agora você é fraca na improvisação. Eu posso até ser desclassificado por fazer alguma bosta, mas se for por derrota pra você, acho que não. Tá ligado, toma bloco, tá ligado, cuidado pra não tomar o choque, porque mano, você fala muito, tá ligado? Vício de linguagem te mata no improvisado. Ei,
Mas sabe, mano, que agora você é uma menina. E agora as palavras comigo meça. Se é questão de tá ligado e é choque, é super choque. Eu sou negro, mano, é tampada na sua cabeça. Olha, chegamos aí ao primeiro round. Real Mother versus Fortes. Eu ia falar outra coisa, eu ia falar motherfucker. Ai, caramba. Cabeça já tá cansada já. Mas é isso, galera. Quem venceu o primeiro round? A Real Mother ou Fortes? Vamos lá. Vamos lá. Votação tá estralando, hein? E aí, Forte, está ansioso, parceirinho? Tô muito, mano, sério, caralho. Interior do Rio Grande do Sul tá na casa, galera. E, pô, você falou que não tem batalha aí na sua cidade, cara. E como que você rima, assim, nessa desenvoltura toda? É com os amigos mesmo, né? No grupo? É, mano, eu comecei em janeiro, assim, ó. Porque eu comecei a assistir a Batalha da Aldeia e eu gostava muito dos vídeos. É... Daí eu gostava muito de ver as batalhas, daí me apresentaram no servidor de rima e eu gostava de rimar às vezes, aí eu batalho com meus amigos, assim. Parabéns, cara. Começou em janeiro e já tá com esse pique, velho. Parabéns. Valeu, mano. Valeu. Inclusive, você levou o primeiro round, hein? Daí, satisfação, mano. Agora você ataca, guerreiro. Vai pra cima. Aí, Real Mother, nada está perdido, irmana. Vai pra cima também, hein? Sorte a nós, DJ! Gente. Ei, yeah. ei, sabe, mano, que agora, ei, vou improvisar. Sabe, mano, que agora vou te matar, isso é uma chacina. Sabe, mano, que não vença o por gênero, tá ligado, que vença a melhor rima. Ó, que vença a melhor rima. Então eu vou te dizer, fecha a batalha porque a minha rima ganha de você. Cê tá ligado, mano, eu mantenho minha essência. Isso é autoconhecimento. Não é prepotência. Ei, só que você agora não tá entendendo uma coisa e não tá percebendo, não tá compreendendo. Mano, você fala que ganha de mim, isso não tá acontecendo. Pois, sabe, mano, você é MC prepotente na linha de frente. Por isso que agora na batalha você vai perder e vai ficar carente. Ah, entendi, entendi. Prepotente é aquele que julga o outro MC. Olha só, vou dizer, parceiro, não se ilude. Prepotente é você perante tua atitude. Ei, não é questão disso que você falou e me atacou. Agora é a verdade atura, sabe, mano? Eu não te julgo pelo seu gênero, eu te julgo pela sua postura. Coisa que você não tá exercendo uma postura muito boa nessa batalha. Tá ligado, mano, que agora tem uma falha, você não é matralha? Olha, se liga, moleque. Eu não temo. Até agora foi só você que citou o meu gênero. Então calma, mano. Vê se respira. Não é porque eu sou mulher que aline, que aniquilo. Ei, sabe por que eu falo de gênero? Mesmo desacreditado, a minha intenção é sempre evoluir. Pois pra mim a pior derrota é chegar aqui, onde eu cheguei e desistir. Ei, sabe, mano, o que eu faço? Aqui é tudo de coração. Sabe, mano, você decora pra mim. Aqui eu faço tudo de improvisação. Mano, se liga. Ei, mira, mas vê se me erra. Para de falar de gênero. Esquece o que eu tenho no meio da perna. Ah, olha, se liga, moleque. E eu vou causar chacina. Esquece que eu sou uma mina. Vai. Julga minha rima. Uou! Ei, sabe... Satisfação, mano. Tava ficando bom demais, mas não tinha como. Vai ser duro. Vamos pra votação, galera. Segundo round pesadíssimo. Eu falei que o bicho ia pegar. E pra mim, cara, vocês dois, junto com o Dollar, foram os três destaques da batalha de hoje, tá ligado? Sem desmerecer os outros MCs, todos mandaram muito bem, mas eu tenho que ressaltar os destaques, aqueles que erraram menos, aqueles que tiveram mais convicção da fala, da imposição de voz. Então, meu, vocês estão prontos aí pra bater de frente com os MCs da aldeia, sim, viu? Vocês três aí que eu falei. Obrigado. Bob, vindo de você, mano, me dá muito ânimo, tá ligado? Tipo, não é vitimismo, mano, mas ultimamente eu tenho vivido dias muito difíceis, sabe? E é por isso que, mano, batalhar, rimar, botar pra fora, mano, me dá uma esperança de dias melhores, entendeu? Pra não acabar fazendo merda mesmo, tá ligado? Só que, mano, eu faço isso aqui de coração, eu quero deixar claro, mano, que nunca na vida eu quis ser prepotente, sabe? A gente até trava na rima pelo nervosismo, pá, mano. Mas eu espero que eu tenha uma chance. Vamos ver se você vai ter essa chance aqui. A votação eu digo a mesma coisa, Bob.
Sério, eu tava muito desacreditado, Bob. Tava deitado, do nada me chamaram dizendo que eu fui sorteado. Eu pensei que eu nem ia ser sorteado de novo pra poder batalhar e agora eu tô aqui na final, tô muito feliz. Caraca, brother, que massa. Dale. E olha, família, teve um cara de Santa Catarina chamado Guinho, ele foi sorteado duas vezes, cara. Só que ele foi sorteado duas vezes num dia que tinha mais de 1.000 inscritos e no outro dia que tinha mais de 600. E ele foi sorteado as duas. Aí uma ele foi sorteado pra batalha e hoje ele não foi, tá ligado? Ele também, só que hoje ele não foi sorteado. Então, galera, Real Mother levou pro terceiro, cara! Daí, tamo junto. Tamo junto, irmão. E aí, Alvinha, mano, agora é a última da noite, agora, mano. Agora, agora, papai. Vambora, rapaziada. Sem gracinha. Só sangue. Oh, my God! Esse beat é demais. Venha. Oh, shit. Vai! Ó. Ó. Sabe, mano, que eu chego pesada. Ei, tô pronta pra te bater. Sabe que eu voltei mais pesada. Então se liga, aniquilo você. Ó, pensa com situação. Ei, pensa com calmaria. Calma, fia. Cê sabe, bebida, dor, anestesia. Ei, sabe, mano, que agora cê não tá com nada. Cê voltou mais pesada. Sabe, mano, tipo, se fosse no mar, você ia morrer afogada. Pois, você não ia boiar. Agora, sabe, mano, o rap tá em ascensão. Agora, sabe, mano, você não vai ganhar de mim. Pois você não sabe fazer improvisação. Eu nem vou te ganhar. Eu só vim aqui pra mostrar que eu dou meu tempo. Então pode pá. Ei, sabe que a fita é muito louca, mano. Não abaixa a cabeça antes que cê pare essa, mano. Eu digo, ajoelha e agradeça. Ei, eu joelho e agradeço pela oportunidade. Tá ligado, mano, que esse é o conceito. Pois, sabe, mano, você pode falar o que você quiser, mas pelo menos tem respeito. Ei, sabe o que você tá demonstrando? Mas agora, mano, segue no rap. Ei, sabe, mano, nem importa o gênero. Não importa o gênero musical, eu te amasso até no boom bap. Muito da hora, mas só que é trap. Cê não difere o estilo porque você é um moleque. Sabe que eu chego na improvisação. Mano, te amasso no trap, no boom bap, a capela. Mano, te amasso no chão. Ei, sabe, mano, só que você é muito fraca. Agora sabe nesse proceder. Foda-se se eu sou moleque, sou menor de idade. Um exemplo, Leozinho, Thiago e Tavim. Tá representando muito mais a cena do que você. Pô, isso aqui é foda, punchline na sua cara. Agora tá ligado, segura então. Que agora você se avacalha. Tudo bem, mano, mas antes que você padeça. Eu não falei pela sua idade. Eu falei que você é moleque pela tua cabeça. Então você sabe, meu mano, tô aqui pra te espancar. Para, criancinha, senta aqui e parar de chorar. Ei, eu não tô chorando, mano, só tô demonstrando rima boa. Agora tá ligado, vou além. Pô, foda-se a minha cabeça, mano. Eu quero fazer, tentar passar no Enem. Pô, eu poderia tá nas dogras fazendo merda, mano, mas eu tô aqui rimando com você. Então, tá ligado, para de tentar me diminuir. Não tô tentando. Oh my God! Vamos lá, galera! Votação aberta aí pra vocês. Vocês decidem, tá tudo na mão de vocês, galera. Real Modern atacou, Fortes respondeu. E vamos definir agora o campeão da noite. Caraca, brother, o chat tá pegando fogo. Você queria passar no Enem, então, Fortes, é isso? Eu quero passar, mano, tô no segundo ano do ensino médio. Ah, pode crer, velho. E você, Real Modern, quantos anos você tem? Eu tenho 21 anos, mano. E faz rap desde quando? Eu faço rap, mano, desde os 13. Oh, que massa, mano. Que massa. Vivência total, hein? Mano, amor demais por esse estilo, tá ligado? Você é louco, mano. Imagina. Muita fita, mano. Muita fita. Imagina. E você tem a voz parecida com a voz da Lili. Já te falaram isso? Sério? Não, mano. Não, eu, na verdade, eu nem flagro. Eu flagro. Eu vi ela, mano, no João Rock batalhando. Eu lembrei dela. Não parece um pouco a voz de vocês? Parece, mano, parece. Eu acho que assim, mano, é muito da hora quando, tipo, uma mina chega na atitude, mano, tá ligado? Na atitude mesmo, tipo, na garra. Não fica como,
passivamente, tá ligado? Chega Sim. na atitude, mano, mostra a capacidade além do gênero, tá ligado? Porque toda vez que um homem batalha com uma mulher, mano, ele vai falar, atacar o gênero, vai falar igual o mano mandou lavar louça, pá, mano, mas eu quero lavar louça, eu quero fazer rima. É isso aí, Ai. Meu. E olha, Ai. Pode ter certeza que você faz a diferença. Você é realmente esse tipo de MC que vai pra cima, que não tem A mais B. O bagulho é 880, vai pra cima. Muito obrigado, parabéns por ter mostrado sua rima e seu desempenho pra geral. Só que não foi dessa vez, Real Mother. O Fortes foi o campeão Caralho. Da noite, certo, mano? Com Caralho, 59%, mano, 108 votos contra 76 votos, o Gaúcho levou aí. Tá garantido na BDA de segunda. Satisfação, mas olha, Real Mother. Real Mother, você foi o exemplo de vitória aqui pra todas as mulheres, mano, que pensam, que tem essa vontade de representar o rap, tá ligado, mano? Você é braba, mano. Máximo respeito, de verdade, mano. Alva, tô batendo no seu rádio. É sério, mano, os bico veio arrumar problema. Pera, eu vou deixar essa bitch em casa. Vou buscar a peça e vamos resolver essa cena.